A equipe econômica do governo está com o pires numa mão e a faca na outra para conseguir zerar o déficit público no ano que vem. Nesta segunda-feira, Simone Tebet, ministra do Planejamento, e Fernando Haddad, da Fazenda, apresentaram propostas para ampliar as receitas e reduzir os gastos ao presidente da República. Lula agora precisa escolher qual conjunto de medidas que representa o menor custo político para o governo. A reunião da equipe econômica com o presidente da República e com os ministros palacianos abriu a agenda da semana. No encontro, Simone Tebet e Fernando Haddad deram um panorama parcial da trajetória das contas públicas em 2024 para o presidente da República. O cenário não é otimista. A avaliação do grupo é que há subsídios demais para determinados setores da economia e também um excesso de isenções tributárias, minando a arrecadação federal. Nós demos um quadro bastante fiel para ele do que vocês próprios estão divulgando ao longo das últimas semanas, da evolução do gasto e da evolução do patamar de renúncias. Um relatório do Tribunal de Contas da União sobre a movimentação financeira do ano passado corrobora com esse quadro. O documento aponta que as isenções nos tributos federais e a concessão de subsídios custaram mais de 600 bilhões de reais em 2023. Cifra que, segundo a ministra do Planejamento, marcou o presidente da República. Ele ficou extremamente impressionado, mal impressionado, com o aumento dos subsídios, que está batendo quase 6% do PIB do Brasil. Então, nós estamos falando da renúncia fiscal tributária, mas também das renúncias aqui dos benefícios financeiros e creditícios. O encontro ocorre justamente no momento em que os ministros escrevem o projeto de lei de diretrizes orçamentárias do ano que vem, que precisa ser entregue ao Congresso até agosto. O grupo apresentou nesta segunda-feira um cardápio de iniciativas para equilibrar as contas públicas de 2025, como o pente fino nos benefícios federais e o corte nas renúncias tributárias. O governo sempre vai trabalhar para a qualidade dos gastos, né? Você garantir efetividade na qualidade dos gastos. O governo fechou várias torneiras criadas pelo governo anterior, de auxílios criados de forma irresponsável, de execução de fraudes desses auxílios. Enquanto os ministros caçam as gorduras do orçamento, os operadores financeiros seguem céticos em relação ao compromisso fiscal do governo. O boletim Focus, publicado nesta segunda-feira, mostrou que o mercado aposta num déficit público de 0,6% do PIB no final do ano que vem.